E a tocha olímpica continua o caminho rumo ao Rio de Janeiro. Hoje ela passou por Rio Claro, Resende, Barra Mansa e Volta Redonda, todas no estado do Rio de Janeiro. Amanhã, a chama dos Jogos vai para Barra do Piraí, Vassouras, Paraíba do Sul, Três Rios e Petrópolis. Faltam 8 dias para os Jogos Olímpicos e 41 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil!